tudo feito com tanto carinho, com tanto amor pelos alunos, pela equipe toda que tá ali desenvolvendo, que você sai de lá com esse mesmo amor pela escola. E eu mesmo falei, agora é o momento, sabe? Vou aprender a codar, é uma coisa que eu sempre achei fascinante, mas não tinha qualquer referência para poder pensar, mas eu também posso fazer isso. Proposta dos caras de conseguir transformar, pegar pessoas de backgrounds completamente diferentes, sem ter qualquer experiência com programação, ciências exatas ou qualquer coisa do gênero, com diversidade, tanto de idade, gênero ou qualquer outro tipo. E poxa, eu falei, caramba, isso aqui é um negócio que tem muito input, muito output produtivo, e eu quero fazer parte disso. Vou atrás da Levagon porque eu preciso desse local e dessa estrutura que consiga me dar um início para que depois eu continue sendo autodidata e continue codando pela minha vida toda. Então é muito legal você fazer parte de um ambiente em que as pessoas puxam para cima. O que me chamou bastante atenção no Levagon é a metodologia. Eu imaginava que a gente ia ser muito hands-on, mas eu não tinha noção de que a metodologia ia ser tão bem trabalhada, que daria todos os insumos para a gente realmente, pouco a pouco, passo a passo, a gente ir conseguindo acreditar no nosso potencial como developers programando. Então, acho que tá de parabéns toda a equipe aí que formalizou essa metodologia ao longo de todos esses anos de Levagon. A Levagon, ela proporcionou para mim conhecer pessoas e me colocar junto de uma comunidade, que é a comunidade da programação. E hoje eu tenho muita certeza que vocês, daqui a algum tempo, vão ouvir falar de mim como ex-aluno da Levagon, que hoje tem uma carreira de sucesso como programador.